Se você está vendo esse vídeo, é porque nós já estamos na estrada. Esses são os nossos últimos momentos na nossa casa. Há mais ou menos um mês e meio, a Raquel teve uma louca ideia de irmos viajar. Mas não uma viagem qualquer. A gente poderia ir de mochila, fazer um mochilão. A gente poderia ir de ônibus, de carro, de moto. Mas eu sugeri algo diferente. Mais ou menos uns 3 anos e meio, eu tenho... Já adquiri um sonho e ele tá parado na garagem. No caso, um Fusca. Azul. Azul. Ela sugeriu que fizéssemos essa viagem com ele, mas não simplesmente viajar com ele. Transformar ele na nossa casa por alguns dias. Então montamos um Fusca Home. Sim. Nós vamos contextualizar contando uma historinha, deixar registrado esse nosso início, esse nosso começo. O que vem pela frente, só Deus sabe. Há 2 anos e meio atrás, mais ou menos, a gente vem se planejando para um outro sonho que tem a ver com viagem. Mas agora em maio nós recebemos uma devolutiva negativa de uns documentos que a gente precisava para seguir esse outro sonho. Então, apesar do processo ainda estar rolando, nós resolvemos fazer essa viagem. Apesar de ter sido tudo muito rápido, né, em um mês e meio, a gente decidiu, arrumou, se organizou para sair. Mas não é algo de agora, não é algo de um mês e meio atrás. É uma junção de dois sonhos, ou parte desses, né, parte de sonhos que a gente uniu para viver essa aventura. Não temos a data, vai ser hoje. Não temos data de volta. Não temos um roteiro pré-definido. A gente tem apenas um lugar que a gente quer chegar, que a gente quer retornar para esse lugar até o nosso aniversário, que é no dia 17 e 18 de julho. Então a gente tem pouco menos de um mês. Mais uma vez, um mês. Sim. Mais uma vez, porque a gente vamos contextualizar, deixar registrado que, apesar de ter sido diferente dessa vez, nós decidimos, resolvemos todas as questões do nosso casamento em um mês. A diferença é que a gente construiu a casa antes e compramos a passagem antes, para depois, em um mês, resolver a questão burocrática do casamento. Cartório, festa, vestido, em si. Burocrática porque, para quem monta festa, né, sabe que é meio tenso. Mas enfim, deu certo, nós estamos há quase 6 anos casados, então por que não? E dentre esse um mês e meio, tudo isso entrou a parte de mecânica, a parte de elétrica, a parte de projetar e a parte de montar o nosso Fusca. Sim, para ele ser a nossa casinha por esses próximos dias. Daqui, desse canal, é a gente registrar, compartilhar e, bom, ter um registro pra gente
E um registro para quem quiser e estiver acompanhando a gente, para quem quiser saber por onde a gente passou, as coisas que a gente viveu e. As loucuras, né? É, as aventuras que forem aparecendo pelo caminho. E por isso o nome ponto de conexão, porque a gente sai de um ponto e a gente vai chegar num outro ponto para se conectar com as coisas que a gente for vendo pelo caminho, com a gente não deixar perder. Que foi o que aconteceu com a gente nesses 2 anos aí, que a gente deixou de viver o presente pensando no futuro e a gente viu que deixou passar 2 anos sem viver o que estava acontecendo. Então, ponto de conexão por conta disso. O Fusca é o nosso meio de conexão nesse período. Por enquanto, né? Por enquanto, nós não sabemos se ele vai continuar sendo nosso meio de conexão por muito tempo ou se a gente vai virar a página de novo e vai começar coisas novas de novo. Apesar de muito difícil que foram esses últimos dias e bom, acho que nós somos muito sentimentais, muito apegados com as coisas. Com a nossa casa, com a nossa vida no geral, nós gostamos muito, então também tem isso, né? Tem Não é o fugindo desapego, né? não é fugindo da realidade, é a vontade de explorar novas coisas. Então, deixar registrado que foi muito difícil pra gente. Já organizamos tudo, o Fusca tá pronto, a parte de serviço já tá meio que organizada, as malas já estão prontas. E é isso, a gente vai encarar essa aventura agora como uma reconexão, tanto minha quanto dela, para que nos encontremos de novo, né? Depois de alguns bons 2 anos, deixando muitas coisas passarem. E vivendo no automático. Então, a gente colocou todo esse guarda-roupa, toda a nossa casa em duas mochilas e o Fusca em si, né? Porque tem muita coisa lá espalhada por ele, né? Não, a gente Sim. gostaria que tivesse sido muito compacto, mas quando você vai tirando uma coisa daqui, uma dali, você vai vendo o quanto de coisas que você tem. E são quase 6 anos, né? Então ficaria difícil ser pouca coisa. E aqui a gente vai deixar muita coisa para quando a gente voltar, para o momento que a gente voltar, a gente ter nossa casinha aqui ainda. É isso. Essa vai ser a nossa casa pelos próximos dias. Primeira vez, vai. Primeira partida. A gente se encontra na estrada. Tchau.